Em relação ao número de eleitores, são 151.683 que estavam aptos a votar na eleição de hoje, sendo que 139.983 já estavam com a sua biometria em dia e outros 11.700 autorizados a votar porque solicitaram o título ou transferiram no período em que a biometria estava suspensa devido à pandemia. Os dados do TSE apontam que as mulheres seguem maioria aqui no eleitorado do município, somos 53% do eleitorado enquanto os homens são 47 em relação à faixa etária na né, idade desse eleitor o maior grupo está, tem a idade entre 45 e 59 anos são 39.339 eleitores na sequência vem a faixa de 35 a 42 40... 44 anos, com 30.996, e de 25 a 34 anos, com 28.157. Eleitores já na, na, na terceira idade, vamos dizer assim, na faixa de 60 a 69 anos, são 20.570. De 70 a 79, que já não são mais obrigados a votar, mas muitos ainda participam do processo eleitoral, são 11.437. De 21 a 24 anos, 10.000. De 18 a 25.600.